Impersonating superstars and sweet-talking gangster bosses, Geyser could claim to be a footballer himself. Now it was time to do some serious self-promotion, appear in sporting and gossip columns, and start to dominate not just Bangu, but the entire city of Rio. Era a amizade que ele conseguia fazer até com os jornalistas, conquistava os jornalistas, vendia a história dele e os jornalistas acreditavam, entendeu? Tem várias entrevistas, já foi a vários jornalistas, já fez vários programas na televisão. É realmente incrível, né? Na verdade é o seguinte, que muita gente não sabe, é que eu fui vendido ao Ajax, da ilha de Córcega, em francês é Ajaxien. Jairzinho, eu fui ter o mascote, te vi chegando no Botafogo. Tudo bem, pessoal? Bola cheia hoje não é bola cheia, não. É bola cheia especial. Sabe por quê? Que quem tá aqui é Renato Portaluppi. Tá com essa bola toda? Não, o importante é você estar de bem com a vida, né? Ele vendia a história da vida dele, dele ser o jogador de futebol. Se vestiu daquele personagem e procurou falar de si próprio. As Geyser's fame spread, he was able to get into any football club he wanted. Trying to work out which club he was at any one time, was impossible. He was everywhere. A few weeks here, a few months there. Data, pra mim, é uma coisa que eu quis apagar, entendeu? Entrar e sair de um lugar, pra mim, pra mim, não me fazia mal. Quando um treinador chegava e falava assim, ó, tu não vai jogar amanhã, era um prazer que ele me dava. In order to maintain the life of a footballer, all Geyser had to do was make sure he never set foot on the pitch or went near a football. Meio campo famoso do Fluminense, pra agredir um cara dentro da boate, eu assumi, segurava os pepinos dos caras. Ele chegou lá no Palmeiras, encostou no cara que tava marcando ele, que era um garoto dos juniores, e perguntou, quanto você ganha? O cara disse quanto ganhava lá, ele falou, eu te dou o dobro pra você me dar uma porrada. Começou o treino, o cara deu uma porrada nele, ele machucou. E aí, tava acabando o contrato dele, ele renovou mais um tempo. Eu cheguei no Puebla, eu tinha contrato de 3 anos, mas eu vim emprestado pro América. Aí o presidente do clube chegou em mim e falou, porra, você nunca joga? Aí eu falei, doutor, tá aqui o atestado. Foi descoberto finalmente qual é o meu problema. Eu tenho foco dentário. Mentira.